Charlotte Van Lansdorf nasceu em Lothar para sua mãe, Gret Gump, e para seu pai, Max Berfeld. Esse último era um ávido membro do partido nazista e praticava abusos constantes dentro de casa. Em sua adolescência, Charlotte limpava móveis de judeus que haviam sido deportados. Logo, ela criou um enorme desgosto pelo regime de Hitler e pela forma como as minorias eram tratadas. Usando a guerra como desculpa, a família abandonou Max e fugiu para a Prússia Oriental. Lá, Charlotte pôde explorar sua identidade de gênero, com apoio de parentes. Certa vez, ao retornar para a Alemanha, foi atacada e ameaçada pelo pai. Ele deu a ela uma escolha: ou ela ficava com ele, ou a família toda seria morta. Temendo pela vida de todos, em defesa da própria, ela o assassinou. Foi levada à custódia e passou várias semanas em uma clínica psiquiátrica nazista. Felizmente, foi solta cedo, já que o Terceiro Reich entrava em colapso. Charlotte não pôde salvar as pessoas que o seu pai ajudou a matar, mas ela sentiu que poderia fazer sua parte ao manter essas memórias vivas. Ao longo de sua vida, colecionou antiguidades de casas de pessoas que foram deportadas para campos de concentração. Sua coleção acabou se transformando no Museu Grand Design, que se tornou um ponto de encontro para a comunidade LGBTQIA+, em busca de segurança. Por mais de 30 anos, ela viveu abertamente como uma mulher trans, até falecer em 2002.